Olá, governador Edson Lobão. Na manhã desta segunda-feira, veiculou aí nos grupos das redes sociais um texto. Texto esse que relata, segundo a pessoa na qual descreve esse texto, relata que a Câmara Municipal de Governador Edson Lobão tem sido uma Câmara inerte, uma Câmara que não tem feito o seu papel. Porém, eu, em particular, já digo o contrário. A Câmara Municipal realizou, nos últimos 3 anos, uma vasta lista de indicações, uma vasta lista de solicitações, de leis que foram criadas, de projetos que foram aprovados. Porém, o prefeito, o gestor, o ordenador de despesa, no qual os seus secretariados, às vezes não têm cumprido. Como é o caso da Curva do Urubu. Vários vereadores solicitaram por via de requerimento e indicações. O prefeito não atendeu. Algumas ruas para serem pavimentadas, ou até mesmo uma simples carrada de pissarra, o prefeito não atendeu. Alguns projetos que iriam beneficiar a sociedade como um todo, que é aquela situação dos salários, da carga horária, né? Queriam reduzir a carga horária dos servidores do hospital. O prefeito não atendeu. Tivemos a taxa de iluminação pública, a isenção da taxa de iluminação pública para aquelas pessoas de baixa renda que não têm condições financeiras de estar pagando esse tributo, esse imposto que é altíssimo. O prefeito não atendeu. O prefeito vetou. Então, são essas e outras situações que o texto se contradiz. Quando fala naquele texto de corrupção, a gente já entende o quê? O que é corrupção? Será que o ato do prefeito é pagar a manutenção do seu veículo particular com dinheiro da prefeitura? Será que essa falcatrua que no texto diz não se encaixa aí onde você alega, você que redigiu esse texto? Onde existe uma denúncia que está sob investigação da Câmara Municipal de Vereadores, que os vereadores estão agora empenhados, mesmo de recesso, estão realizando sessões, estão se reunindo para emitir o relatório final dessa suposta fraude apresentada por um cidadão de Governador Edson Lobão. Então, creio eu que as falcatruas estão longe da casa de leis. As falcatruas estão aí debaixo dos tapetes da prefeitura. Por quê? Se o Ministério Público já notificou a prefeitura, aliás, o prefeito, para devolver o dinheiro que ele gastou com o conserto daquele carro particular dele, será que o certo é o prefeito ou é a Câmara? Eu acho que a pessoa que redigiu esse texto deveria analisar bem e observar um detalhe: a população não é burra. Aquele texto é um texto de uma pessoa que quer a todo custo denegrir os vereadores porque é candidato. É candidato. Por isso é que essa pessoa está denegrindo os tais vereadores e está buscando a todo custo querer obstruir ou querer atrapalhar o trabalho da Câmara Municipal e dos vereadores. Então fica aí a dica, meu jovem. Na próxima vez que você redigir um texto, analise bem qual é os dois lados da moeda. Quem é o vilão e quem são realmente os verdadeiros justiceiros? A Casa de Lei tem sido justiceiro. Mais que justiceiro, a Casa de Leis tem buscado transparência, tem buscado o quê? A dignidade do povo, que ela foi tomada a partir do momento que uma má gestão acaba com essa cidade, como é a situação do Distrito Bananal, que nunca foi um benefício para aquele distrito, para aquela localidade. Tá aí o vice-prefeito que é do Bananal. Qual foi o benefício que foi para aquele distrito? Me diga ali, 100 metros de bloquete durante 3 anos? Não tem uma localidade que não tem um posto de saúde que preste? O que tem é aluguel camarada. São favores. Favores políticos. Isso sim, nós podemos dizer que é uma questão do Ministério Público analisar essas futuras ou supostas falcatruas. Então fica o recado.